É isso aí, galera, sejam muito bem-vindos ao canal Rotas de Aventura. Bom dia! Eu tô indo agora pra Meiaípe, uma praia antes de Guarapari. Eu já pertenço a Guarapari, se eu não me engano. E a gente vai participar de uma resenha legal aí. Aí eu vou mostrar pra vocês, vou filmar pra vocês o rolê aqui, né? Eu vou encontrar com o Paulista e com o Wagner do Aerowolves. É isso aí, bora lá, bora rodar. Mandar um abraço aí pro meu amigo Xandre do canal Bora Rodar. Tá sempre presente aí na, curtindo os vídeos e tal. Mandar um salve também pra Marina da MC Alforges. Ela aí chega junto também, junto com os melhores alforges aí do Brasil, hein, galera. E nossa querida Dani da Black Roupagem, apoiadora do canal também. A Dani lançou a camiseta logo que voltar as lives. Eu vou sortear a camiseta, tá? Não se preocupe, galera. Essa camiseta tá guardadinha. A praia tá gostosa, tá muito calor aqui, mas tá tipo assim, tipo meio tímido o sol. Eu não tô entendendo qual que é desse sol aqui. Mas tá meio tímido o sol. Daqui a pouco eu volto. As molequetes tá pegando aqui, hein? Tá muito bom. Aí, tá aqui tá o Vagnão com a CB Lenda 500. Aí a gente vai partir lá pra Meiaípe encontrar o Paulista lá no Águia Blindada, né? É, a estradinha tá bonita aqui. A gente tá indo. A gente tá indo agora pra Meiaípe, pra sede do Águia Blindada. Fazer uma resenha lá hoje. Eles estão fazendo, né? E a gente vai participar, né? Não sei, eu tô achando que a GoPro tá um pouco torta aqui. Por isso que vocês viram minha mão aí na frente. Isso aí, vamos chegar lá. Tá rodando, tá filmando. É isso aí. Estamos quase chegando em Meiaípe aqui. Na verdade a gente tá em Anchieta ainda. Vai passar aqui a entrada de Castelhanos. Pra quem não conhece, tem alguns amigos do projeto Força Custom que já estiveram por aqui, como o senhor Paulo Villers, do canal Paulo Villers, do Facebook Paulo Villers. E também o Rafael Gambim, do canal Moto Irmandade. Gente boa pra caramba, né? Estiveram aqui. Ah, turbulenta, andei na turbulenta. Pô, que moto, hein? Moto muito boa. Andei também na Tereza, na moto do Paulo Villers. Que motão também, viu? Só moto top. A Manuela, eles acharam legal também. Uma moto divertida. Uma moto assim que não deixa na mão, na verdade. Mas ela tem dado esses probleminhas de falhar o cilindro aqui. E eu preciso resolver. No meu entender, na lógica de tudo que eu tenho visto, eu acho que é limpeza da injeção eletrônica. É, bico, corpo de injeção, tudo tem que ser, tem que fazer uma limpeza completa, né? Eu acho que no meu entender é isso. Mas eu não sou mecânico profissional nisso, né? Eu mexo algumas coisinhas só nela, tal, né? Mas semana que vem eu já vou estar parando a Manuela e fazendo todo esse trabalho aí.
E tem novidades aí no canal, hein, galera. Fiquem ligados aí que vai ter novidades. A gente deseja boa sorte para você. Tamo junto. Vocês têm ciência que o Águia é nosso padrinho. Nossa, é uma honra, né, ter eles como nosso padrinho. E é recíproco, entendeu? É, vai ser bem-vindo aí com a gente. Encontrando o pessoal do Airo aí, é família. Beleza? Desejo boa sorte aí nessa caminhada. Só cumprir as cotas. Assar carne pra gente lá bastante. É isso aí, galera. Novo integrante aí do Águia Blindada. Ele tem um período aí pra lavar motos, né? Nossa, de vocês, tudo, né? Brincadeira, seja bem-vindo aí, meu amigo. Lucas, meu irmão. Seja bem-vindo. Tamo junto. É o mais novo agora, TP Padrinha. TP Padrinha. Prospecto Padrinha agora da gente, né? A gente tem muito a aprender com você e vice-versa, você aprender com nós. É isso aí, pegar a estrada, evento junto, sede, essa parceria, essa amizade aqui, essa família que a gente, né? Aqui a gente é família. Nós somos família de braço aberto, um precisando do outro, meu irmão. Nós estamos aqui para. Não é só na alegria também, não. É na hora da tristeza também, estar junto, para um acolher o outro, né? Um ser suporte o outro. Precisando, nós estamos aí, meu irmão. Tamo junto. Seja bem-vindo, cara. Poxa. Realmente a gente se encontra em qualquer lugar. É isso aí. Legal. É o básico, arroz, feijão, nada demais. Tem que comer no churrasco carioca. Churrasco carioca. Funcionamento aí das festas. Churrasco carioca. É isso aí, galera. A gente tá aqui no recinto do Águia Blindada, aqui na sede deles aqui, ó. Já tá rolando um churrascão aqui na churrasqueira. E quem está na churrasqueira? O Pepe! Pepe tem que ficar na churrasqueira, fala aí, Paulista. Não, esse Pepe é o que recebe menos. É menos trabalho, né? Tem que receber mais trabalho, esse Pepe tá muito devagar, né, não? Pepe e churrasqueiro se atraem, ó, é um imã. O Pepe, ele chega procurando a churrasqueira. É, ué. Chega, olha pra mim, olha de volta pra ela, é uma atração, hein? E aí, galera? Rotas de Aventura, agora eu vou fazer um test ride na moto do professor. Que moto que é a sua, que ano? A Dragstar 2003. Nossa, eu já andei nessa moto, mas eu tava sem a câmera e hoje eu vou mostrar pra vocês a moto do professor.